Oi, gente, tudo bem com vocês? A paz do Senhor, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Tudo bem por aí? Eu espero que esteja bem com vocês, porque comigo e com toda a minha família tá bem, graças a Deus. Começando aqui mais um dia aqui na Rocinha Querida e também mais um vídeo aqui nesse canal. E eu só tenho que agradecer a Deus, né, por tudo que Ele tem realizado em nossas vidas. Tenho a agradecer a Deus por mais uma oportunidade de vida, por esse respirar, pelo ar puro, por tudo e por todas as bênçãos derramadas sobre nós, né? Inclusive a saúde. Gente, acabei de acordar, vocês viram aí que eu já corri lá, já passei um olhinho aqui no cabelo. E mais tarde eu pretendo lavar ele, finalizar tudo direitinho. Eu só não fiz isso agora porque tá cedo e tá fazendo frio, gente. Ultimamente, esses últimos dias tá amanhecendo bem frio aqui, sabe? E aí eu pego e fica aquela preguiça de finalizar ele de manhã. Apesar de que se eu, por exemplo, molhar ele cedo com o creme certinho, aí eu finalizo, ele passa o dia muito bonito, sabe? Porque quando acorda, ele acorda amassado. Aí eu só venho com o óleo reparador de pontas, amassando assim, tirando ele do lugar, sabe? Mas eu gosto demais dele assim, sequinho, da forma que tá. Eu gosto de aproveitar ele de todas as formas que ele tá, sabe? A gente tem que se olhar assim, né? E falar, nossa, que lindo. Eu tô me amando, gente, dessa forma. Inclusive, tenho recebido muitas mensagens nos comentários. Inclusive, muitas mensagens bonitas, muitos comentários bons. Mas também tenho recebido muitos comentários de próprias mulheres, né? Vindo contra mim sobre o meu cabelo. E muitos estão chegando aqui agora também, me perguntam, Paty, o que aconteceu com o seu cabelo? Você cortou por quê e tal? Porque às vezes não acompanhou os vídeos pra trás. Então, eu cortei o meu cabelo porque eu passei pela transição capilar e tirei toda a química, né? E tô muito, muito feliz dessa forma. Eu tô me amando mais, gente. Vou falar a verdade pra vocês. Tô me amando mais da forma que eu estou. E é maravilhoso quando a gente tem essa sensação, quando a gente se olha no espelho e se ama dessa forma, né? E eu acho que o importante é você mesma se amar, fazer aquilo que faz bem pra você mesma, né? E não importar com o que os outros de fora vão pensar ou vão falar de você. Mas enfim, bora lá pra esse vídeo. Sofia tá aqui, gente. Minha pequenininha tá aqui já assistindo, ó. Oi, gente, tudo bem com vocês? A Paty? O que que aconteceu que você acordou cedo? Deixa eu baixar essa televisão aqui. O que que aconteceu? Levanta aí que ele não tá te vendo direito. Tá escuro. Aí. O que que aconteceu? Dora me acordou. Mas você pediu ela pra acordar você? Pediu sim. Você falou comigo pra acordar você cedo. Não foi? Ó, deixa eu contar pra vocês aqui. Porque Sofia tá igual eu. Ela não tá conseguindo acordar cedinho mais não, né? Eu antes acordava 5h30 da manhã. Aí agora eu estou conseguindo acordar lá pra 6h30. E às vezes mesmo assim, mozinha ou Dora tem que me chamar. E Sofia da mesma forma. Sofia, ela tava acordando mais cedo, depois já não tava mais. Aí ela pediu uma de nós pra acordar ela. Porque você queria fazer o que hoje? Massinha. Ela quer fazer massinha de modelar. Aí ela já fez a oração dela. Só por isso que ela tá aqui assistindo um pouquinho Superbook, que é um desenho bíblico, né? Que aprende as historinhas de Deus. Não é isso? Sim. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever aqui no canal, ativar as notificações pra não perder nenhum vídeo novo. Então, bora lá? Bora lá. Pronto, papai chegou. Bora tomar um cafezinho, Sofia? Você quer seu café com leite? O mozinho chegou, tava levando a Dora pra escola. Gente, pastor Senhor. E aí? Vamos mais. Tá fazendo frio lá, mozinho? Começando, viu, gente? Por aqui, acho que... Não sei se já tá em época de frio, tá, sabe? Começando, mês de abril, começa. É. Eu gosto desse friozinho, né? Apesar que não é bom a minha voz, como é que já tá. É porque você pega o vento da moto ali, né? Tô sentindo já um pigarro, assim, na garganta. Ixi. Mas tá bom, né? Um remedinho resolve, um cafezinho quente resolve. Mas já foi chegando, já pegou, foi logo o copão dele aqui de café, ó. E é bom demais, né, mozinho? Mas eu prefiro mais o frio. Eu prefiro mais o frio do que calor. Apesar de que a gente não deve reclamar de nenhum, porque todos são necessários pra nossa vida, né? Mas a chuva e o frio é bom demais.
cafezinho com leite pra Sofia. Tá bem quentinho. Assim ela vai poder esquentar mais direitinho. Obrigada. De nada. Tá gostoso? Uhum. Tá bom. A minha é ela tem estampas bonitas. A minha tem um bolsinho aqui, ó. A blusa sua é mesmo que veio? A única diferença das blusas é a cor, os nomes, né? E a de Sofia tem a touca e é fofinha. Olha só a touca dela como que é fofinha. E aqui tem um bolsinho. E tem esse bolsinho pequenininho, né, Sofia? Uhum. E a sua? A sua tem as duas. Mas é quentinha, né, as duas? Esses bolsos também vão descansar os braços. A meia. Olha o pé crescendo, aí a meia tá perdendo. Vira aí, Sofia. Vira de cima. Isso. Ai, já tá pequena, né? Uhum. Tomou seu leite com café? Uhum. Também acabei de tomar meu café. Agora bora trabalhar? Bora. Bora, bora? Falei trabalhar, gente, mas agora eu vou fazer minha devocional, porque... É, geralmente eu acordo e já faço minha devocional. Só que eu tô esperando minha alma voltar pro corpo pra mim entender a hora que eu ler aqui, a hora que eu for fazer, eu entender certinho, sabe? Mas eu faço a minha oração assim que eu acordo. Eu falo devocional mesmo, somente ler a Bíblia, entendeu? E aprofundar aqui. E é isso. Mas eu vou fazer aqui minha devocional, porque depois já vou tirar esse roupão e despertar, né, pra vida. Porque se eu for ficar com ele aqui, a preguiça só vai vindo. Isso. Você gosta dele? Uhum. Mas primeiro, então a gente vai orar e depois a gente vai cantar ele. Ele é o número 62, tá bom? Leva tu contigo não. Salvador, este nome dá consolo, seja no lugar que for, nome bom, doce a fé, a esperança do povo, nome bom, doce a fé, a esperança do povo. Então, tudo que nós vamos fazer, nós temos que fazer para a honra e glória do Senhor. A gente tem que fazer tudo com a? Isso. Nós temos que fazer tudo para a honra e glória do Senhor, tudo com amor, tudo com alegria. Nosso Deus, nosso Pai, eu quero te agradecer por mais uma vez estar falando contigo, Senhor. Obrigada por esse dia. É tão bom estar aqui, Senhor. Na tua palavra, Senhor, nos abençoe nesse dia. Em nome de Deus. Amém. De arrumar minha cama aqui. Ah, Paty, mas não tá combinando nada. Não tá mesmo não, gente. Mas assim, como eu coloquei o lençol debaixo de elástico, ele é o roxo, né? Então eu uso a franha roxa. E aí, essa daqui vai ficar por um bom tempo. Até eu... Depois eu quero comprar mais de outras cores pra eu poder ir trocando, né? E essa daqui também, vocês não vão acreditar no que aconteceu com esse travesseiro que eu comprei, né? Gente, eu e o Mozinho, a gente dorme com esse e aquele ali. Eles já têm, ó, muitos anos que a gente tem eles. Pra ser mais precisa, tipo, desde quando a gente casou. Só que eles estão bem limpinhos, porque eu sempre lavo eles, então eles ficam bem limpinhos, sabe? Só que ele está bem a muxibinha. Sabe o que é que acontece? E quem diz que eu e Mozinho consegue dormir com um travesseiro mais alto que aquilo? A gente não consegue. Eu comprei esses dois travesseiros recentes, que eu mostrei pra vocês, com essa intenção. Falei assim, nossa, Deus, já tem muitos anos que a gente usa o mesmo travesseiro, já tá passando a hora da gente trocar.
Então, fui lá e comprei os dois. Lembra que eu falei pra vocês, né, que eu tava precisando muito comprar os travesseiros. Fiquei toda feliz e tudo mais. E os travesseiros, gente, são excelentes. Eles são muito bons mesmo. E aí, na primeira noite, nós achou, tipo, bom e tudo mais. Na segunda noite, tava meio assim. Na terceira noite, nós falamos, vixi, tá começando a doer aqui, assim. Aí foi na quarta, nós tentamos mais uma vez. Na quarta noite já tava doendo, era tudo. Aí depois nós pegamos e falamos, ah, vamos voltar pro travesseiro nosso. Gente, nós não conseguimos adaptar, vocês acreditam? Porque o travesseiro, ele é mais alto. Vou até mostrar ele pra vocês. Ele é mais alto. Ele é aquele travesseiro da NASA, sabe? Onde você deita e ele funda. Só que ele adapta de acordo com você. Você deita o corpo, deita o braço assim em cima, ele funda. E aí, nós não adaptou, porque ele é mais alto assim. Só que aí, quando deita, ele vai fundando, né? Aí, gente, a gente foi lá e voltou pro travesseiro normal, que é esse daqui. Por isso que ele é essa mochibinha aqui, sabe? Mas, nossa, Deus, aí eu tô assim. Eu até falei pra mozinha, a gente precisa continuar tentando, né? Porque a gente comprou pra gente poder adaptar, que a gente sabe que travesseiro, assim, que a gente vai usando por muito tempo, ele fica com muitas bactérias. É preciso ser trocado, sim. Mas o negócio é adaptar com um travesseiro novo, que ele é mais alto. Já aconteceu isso com vocês aí também, gente? Se tiver acontecido, me conta aqui. E, nosso Deus, eu vou continuar tentando, sabe? Vamos ver como é que vai ser, né? Olha aqui pra vocês aí, deixa eu mostrar aqui, ó. Ele é branquinho. Ó. Ele funda. Ele vai voltando. Ô, Sofia, vem cá. Deitei normal. Pode deitar normal. Põe sua força, normal. Igual você vai dormir. Tá vendo que ele, tipo, vai fundando aqui, ó? Aqui, ó. Olha lá. Aí ele levanta quando você... Ele não fica igual aqueles outros tipos de travesseiro, não, sabe? Ele afunda. Isso. Você gostou dele? Gostei. Dora dormiu com ele. Ela falou que gostou. Só que quando foi ontem, ela amanheceu já falando que assim as costas dela tava doendo. Ai, gente. Sei lá, fiquei com dó. Ai, se vocês pegassem, vocês vão sentir o que eu tô falando, ó. Ele, olha lá, ó. Viu? Aí, é desse jeito que funciona. E vamos ter mudança por aqui, gente. Olha só. Vocês lembram aqui das codornas, dos passarinhos que o Mozinho tinha mudado pra esse lugar? Pois é. Elas vão mudar de casa e elas estão todas felizes da vida, porque vai mudar. Vai mudar pra uma casa melhor, pra uma casa mais arejada, que bate um solzinho. Porque aqui nesse lugar que ela tá, elas tá, né, Sofia? Não pega um solzinho, porque tá aqui na garagem, né, gente? Ó, vou de longe aqui pra mostrar pra vocês. Ó, tá vendo? Aqui é a garagem, o carro fica aqui, aqui já é a lavanderia, né? Essa janela já é a janela do meu quarto. Vou contar pra vocês aqui dois probleminhas. Como aqui é garagem, aqui é fechado, então elas não pegam solzinho. E animais assim, bichos assim, precisam pegar tem que ter sombra, né? Tem que ser arejado, mas também tem que pegar um solzinho que eles gostam, né? É igual o pardal, a rolinha que gosta de ficar tomando banho, né? Na areia, assim, tudo mais. Pois é. E o outro problema que a gente tava tendo, gente, é por conta que aqui é o nosso quarto. Então, os passarinhos... Chega pra cá, Sofia, tá assustando. As calopsitas, elas arrumam a gritaiada... Tanto o cedinho e as codornas também. As codornas bem cedinho. Beliscou? Elas não tá mansa mais, não. Foi isso o tempo. Você tem que começar a pegar elas de novo, mozinho, pra amansar de novo? Pois é. Cadê o Blue? Blue? Ó, Blue aí. Esse aí, gente, esse Blue aqui tá com a gente desde de Belo Horizonte. Ele nasceu lá. Ele é deficiente, ele tem uma patinha assim tortinha, sabe? Mas o bichinho, eu vou falar que você é muito bonitinho. A gente tinha um macho e a fêmea, e aí a mamãe dele lá chocou e ele nasceu lá em casa. Então ele assim, ele é de casa mesmo, sabe?
Mas aquele verdinho ali, acho que foi o que foi o que você comprou em BH, mozinho? Essa verdinha? Não, ele é cria de lá também, né? Ah, é, foi cria de lá também, né? Mas enfim, gente. Então, Blue é a irmã? Eu acho. Eu acho. Porque é do mesmo. Só que aí, as calopsitas eram bem mansinhas. Elas iam no colo nosso, voavam dentro de casa lá em Belo Horizonte. Só falta você. Depois que veio pra cá, nós não pegou mais. Elas agora tá braba demais. Esse bicho lá tá tudo lá. Agora sim. Agora eu vou tirar o telhado, levar lá, vou deixar isso aqui mesmo, quietinho. Você vai deixar aí? Não, pra eles não assustarem. Pode abrir, Sofia, a portinha. Sim. Aí, gente, também o cheiro, porque querendo ou não, mesmo a gente limpando aqui sempre, sempre vai um cheiro. Um cheiro. Aquele cheiro que vocês não entendem, né? Vai um odor lá pra dentro do quarto. Então a gente preferiu tirar eles daqui pra dar um conforto melhor pra eles. Pra nós também. Isso. Pega a maquininha lá dentro. A chazinha nova lá. Você acha que eles vão gostar da nova casa deles, mozinho? Vai, vai bater um solzinho, né? Apesar que é, as codornas mesmo não morreu nenhuma. Eu comprei as 10, desde que eu comprei as 10, elas nunca adoeceram. Então o sol pra elas meio que bate de manhã, né? Mas é bem pouquinho. Bate longe, mas eu acho que ainda dá um... um reflexo, vamos dizer assim. Só que bicho assim é necessário, necessário, né? Eles irem num solzinho um pouquinho, voltar. Aí vai ter o telhadinho lá, eu vou colocar esse telhadinho mesmo, vai ser desse jeito. Ter o telhadinho, uma parte sem telhado. Isso. Aí na hora da chuva eles têm onde abrigar. É. Vocês vão ver lá o lugar, como é que é, é interessante que o mozinho fez, né, Sofia? É. Ficou bem melhor. Vou pôr essa portinha lá. Deixa eu mostrar lá pra vocês onde é que eles vão ficar. Olha lá, já tá aí gritando. Me tira daqui, me tira. Aqui, ó. Vai ser aqui de trás da porteira. Tá vendo? A porteira tá aqui. O mozinho fez esse lugar aqui pra eles. Mais alto, né? E aí vai ficar mais tranquilo. Bem protegido. Olha a Luna querendo entrar. Vem. Aí é bem protegido, tem as tábuas ali, tudo certinho. Aquela fresta ali, ó, embaixo tem tela, tá? E o mozinho vai utilizar a mesma portinha que ele fez. E aqui vai ser o telhado, né, mozinho? Desse lado aqui. E aqui vai ser a tela pra eles pegar um solzinho. Tá vendo aqui que aqui tem a sombra boa por causa do pé de manga, tá vendo? Aí vai ser bom. Quando tiver calor pra eles, fica aí de boa. É. E vai estar aqui com as galinhas. Aí, detalhe, tudo que cair aqui também, as galinhas vai, ó. Também, gente, fiz essa adaptação aqui para colocar a comida, porque vocês vão perguntar, mas vão colocar os passarinhos junto com as codornas, eles comem separado, gente. Os passarinhos só ficam na superfície. Superfície? É. Eles só ficam em cima, eu vou colocar com as varetinhas que eles só ficam voando. Raramente eles ficam no chão. Então aqui eu vou colocar aqui esses... Ih, tem que adaptar direitinho. O coxinho ali de comida, de ração. Comida. E a água logo após eu já ponho aqui do lado, em cima aqui, ó. Vai ser para os passarinhos? É, eu vou colocar uma varetinha aqui, onde eles vêm, param em cima delas e comem. E fica por cima. Vai ficar legal, viu? Aí o das codornas eu vou pendurar aqui a água deles aqui e a comida fica embaixo. Interessante. Eles se dá super bem, sabe? Eles acostumou. Nunca nenhum machucou o outro. Então os passarinhos ficam em cima e as codornas embaixo. No início, eles ficou estranhando. Os passarinhos ficou só em cima e as codornas embaixo olhando assim pra cima, né? Às vezes as calopsitas até comem alguma ração do milho, alguma coisa embaixo, mas sempre elas voltam e não batem nenhum no outro. Só e que... aqui vai ser melhor pra colher ovo também, ó. Vai. Lá é muito abaixada. Ela saiu um dia e graças a Deus eu consegui pegar ela. Mas é meio arriscado. Só que elas dão tão bem que eles, os passarinhos, eles descem e ficam caminhando junto com as codornas no meio. Só pra vocês terem ideia, uma hora eu vou mostrar pra vocês. É porque eles acostumam, né, mozinho? Uhum. Tudo é costume. Esse aqui é o terceiro lugar.
Terceiro por quê? Das codornas, né? Aí, ó, vou deixar mais pra cá. Deus que caia de as galinhas já foi. É. Isso aqui eu vou lavar. Tá em pouca água. Aqui também já tá mais fácil. Pra lavar, pra cuidar. Apesar que tinha um tanque lá, né? É, senhor Gletz, que ficava cheio de ração dentro do tanque, né, irmão? Lava, né? Tá bom. Sim. Aqui ficou melhor, porque agora vai ficar um tanque somente pra cuidar das coisas dos animais. Agora vamos lá tirar o telhado, hein, Sofia? Sofia é ajudante. Só puxa aqui pra lá, né? Oi, Zezão! Ah, gente, deixa eu aproveitar que eu tô mostrando o Banzé. Você sempre tá me perguntando o seguinte... Por que que Banzé usa essa coleira aqui, ó? Se não tá machucando ele e tudo mais, que deve estar apertado e tudo mais. Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês aqui, ó. Graças a Deus, os nossos cachorros, os nossos animais, eles são muito bem cuidados, sabe? Ele não tá querendo ficar quieto pra mim falar com vocês aqui, ó, como é que ele fica. Aí, a gente coloca essa coleira aqui no Banzé, porque ele, gente, ele é o que olha o quintal nosso aqui. Então, o que que acontece? A gente coloca essa coleira porque quando chega alguém aqui, ele fica doido, ele fica correndo pra lá e pra cá e a gente não consegue pegar ele normal, entendeu? Então, essa coleira aqui facilita porque... Quando a pessoa chega, a gente pega aqui a coleira dele, mostrar pra vocês aqui, tá vendo? Não tá apertada. E coloca ele aqui e prende ele, porque senão ele morde a canela do povo. Então ela não tá apertada, tanto é, ó. Ó, cabo os dedos aqui tranquilo, ó. Aí, ó, já aconteceu da gente prender ele. E quando foi, vai ver, Banzé tá... Banzé tá preso. Deixa ele um pouquinho sem. É, deixa ele um pouquinho sem, né? Olha, ficou até a marca da coleira. É, porque acostumou. Por quê? Porque o pescoço dele aqui é fino e aqui é grosso. Aí desce pra cá e sim, fica a marca. Sim, e acomoda a coleira. Aí o povo falou porque ele tava preso, porque que o cachorro tava preso. E jamais, aqui em casa a gente não cria os nossos animais presos, a não ser as codornas e os periquitos. É, e os periquitos também, gente, eles são de cativeiro, vamos dizer assim. Aqui não é um cativeiro, né? Mas eles criam, tem que criar eles presos mesmo. Porque eles é porque eles gaiola. É doméstico. É, então não tem como. Se eles chegar a sair aqui, eles não sobrevivem. É tanto, gente, que eu tenho uma calopsita ali que ela apareceu aqui. Nós fomos pra roça, você lembra? Uhum. E por causa do barulho do outro, eu não achei o dono. Não sei de quem é. Tá aqui, né? Só ela apareceu. Só tava voando, ela tava andando na tela. Eles não conseguem procurar comida. Então, eles veem e escutou o barulho da nossa e ficou ali na tela daquele viveiro ali. Você lembra que quando você abriu a portinha, ele... Ela já entrou lá pra dentro. É acostumado, não tem jeito. Aquele que é da natureza, é da natureza. Aquele que já foi criado pra ser o doméstico mesmo, não tem jeito. A gente tem que cuidar mesmo, porque senão... É, passa fome, né? Só não aprende. Vamos abrir! Só aqueles lá que o povo geralmente pega mesmo da natureza, que não pode, né, mozinho? Que lá não pode, mas esses aí são domésticos. É. Mas a Labanza já deitou no cantinho dele, que todo mundo acha que ele tá amarrado e não tá. Mas tiramos ali pra dar um arzinho. E eu tô falando isso aqui pra vocês, gente, porque são perguntas que, assim, geralmente, às vezes fica no ar, você fica assim, será por que Paty e Mozinho não comenta sobre esse assunto? E todo mundo fica perguntando e a gente fica querendo saber e eles não falam. É isso. Né, Zé? Só que daqui a pouco é bom colocar, viu, Mozinho? Mas fica mais bonito, assim, ele combina com a coleira, assim. Nossa, eles passam um unhão no meu pé. Thank you.
lavar as vasilhas ali e agora eu vou começar aqui já a preparar o meu almoço. E hoje no cardápio vai ser um almoço bem simples, né? Mas eu vou fazer arroz, feijão, vou fazer também uma salada de maionese. E a salada de maionese que eu vou fazer, pode ser que muitos de vocês não façam dessa forma, né? Mas eu uso beterraba pra colocar aqui na minha salada de maionese, que a minha família já acostumou comer assim. Tanto é que quando a gente faz sem a beterraba, a gente acaba sentindo até falta, sabe? Mas já separei aqui cenoura, as batatas, peguei 4, e 3 beterraba. E aí eu vou colocar isso aqui, se tiver maçã ali, eu vou picar dentro depois. Milho verde também, mas se não tiver maçã, né, gente? Aí depois eu faço sem ver. E também já até tirei aqui a carne pra descongelar, que isso aqui é coxa sobre coxa. Aqui tá as verduras e vou colocar pra cozinhar nessa cuscuzeira aqui, que aí eu vou colocar detergente, vou colocar esse aqui, gente, ó, deixa eu mostrar pra vocês, vinagre, um pouco de vinagre e vou colocar água, tampo. Já vou colocar aqui, ó, no fogo, pra enquanto a água vai esquentando aí já, é o tempo aqui que eu descasco as verduras, pico certinho e já coloco lá. A ordem é a seguinte, beterraba, cenoura e depois as batatas por cima. Já coloquei aqui as verduras pra cozinhar, olha lá a ordem que eu coloquei, já tá quase boa. E aí, já vim aqui, coloquei meu arroz pré-cozido também. Olha só que delícia, gente, bem temperadinho. A panela de pressão tá ali porque eu vou colocar um coxa sobre coxa pra cozinhar. E já eu coloco o feijão também. E também tá cedo, hein, gente? Hoje o almoço sai mais cedo. Também já tô aqui ajudando a Sofia a fazer a tarefa dela, porque mãe e dona de casa é assim, né? Já tá pronto lá? Bora lá colocar os passarinhos, Sofia? Eita, Glória! Tá feliz. Tá feliz? Vou calçar o meu chinelito. A alegria dela. A alegria está no coração. Como é que é o resto? Jesus. A alegria está no coração. Já conhece Jesus. A verdadeira paz só tem aquele. Já conhece Jesus. Olha só, o mozinho fez e colocou o telhadinho e a porteira não pega aqui no telhado. Ai, que linda que ficou. Nossa, mas ficou bem arejadinho aqui, viu? Agora eles vão barulhar, viu, mozinho? E aqui na árvore fica umas periquitos, fica um bocado de bicho aqui, ó. Fechei, Sofia. Mozinho de Deus, não é bom você chegar pra lá, não? Vamos? Bora? Uma já saiu. Duas. Calma, você tá presa ainda. Hã? Como é que é o nome delas, mozinho? Codorna e Codorninha. Não, você tem que pôr um nome nas codornas, todas elas vai chamar um nome só. Tipo assim. Igual tem Fred. Arame. Um pedacinho de arame no chão. Pequeno assim? É. Tem um aqui, ó. Tem um aqui, papai. Tem que amarrar a portinha. Aproveitar aqui e já fazer uma colheitinha de temperão, que eu gosto de colocar no frango. Cheiroso. E pra me fazer meu temperinho pra colocar no frango, que eu também vou usar na maionese, eu costumo usar aqui o trituradorzinho. Eu coloco uns 2 dentes de alho. Pimenta de cheiro, cebola, temperão e pimentão. Só que o meu pimentão acabou, gente. Eu acho que não tem ali. Deixa eu até dar uma olhadinha. Mozinho, você viu se tem pimentão lá naquele negócio ali? Tem não, né? Acabou os pimentão. É, pimenta de cheiro tem aqui, ó. Esse pezinho aqui, ó. Vocês lembram aquele dia lá que eu plantei ele aqui? Ó, pra você ver o tamanho que ele tá. Isso foi depois da chuva que ele desenvolveu assim, viu? Ó. Saiu? Olha o tamanho dessa pimenta de cheiro aqui, Lozinho. Grandona. E tá cheio. Lá, né? Deixa eu ver aqui. Se tiver alguma fresca, eu vou até pegar também. Apesar de que já tem. Nossa, olha o tamanho dessas pimentas de cheiro, gente. Você tá vendo? Olha.
Aqui embaixo também tem, ó. Vou pegar uma grandona aqui. Essa aqui, ó. Eu acho que tem que cortar até com a tesoura, porque aí corta de um jeito, eu acho que já nasce mais, né? Aqui, ó. Pimenta de cheiro. Delícia. Isso aqui é bom demais. Aí, vou usar aqui pra fazer o meu tempero. Eu vou colocar as duas, é bom que fica com gosto bem bom mesmo. Esse aqui é um restinho que já tinha ali, como ele não tá ruim, aí eu vou misturar, temperar aqui. Marina olhou para o relógio. Os ponteiros estavam mais... Era o horário marcado no relógio? As folhas já tá limpinha já. Duas e 10 minutos. Faz aí. É 20. Minuto? Isso. Volta aí. Agora é o mozinho que tá ali auxiliando Sofia. Olha só, gente. Eu vou espremer aqui um limão. Ó. E vou fazer a mesma misturinha que o mozinho faz pra temperar carne e frango. Vendo aqui? Aqui só tem limão. Eu vou, acho que eu nem vou colocar tudo, senão vai ficar forte demais. E como é pouco frango, né? Vou colocar aqui. Já vou pegar aqui o temperinho, ó. Colocar uma quantidade boa. Vou colocar aqui também o pouquinho de pimenta do reino. 12. Açafrão, meu corante acabou, então nós tá indo mais só no açafrão, vai ficar amarelinho assim, só amarelinho, não vai ficar vermelhinho igual a gente gosta não, né, mozinho? Não. Mas tá bom, eu vou misturar, acho que eu vou colocar um pouquinho de água aqui pra ficar tipo um molho, sabe? Coloquei água aqui no coisa de limão. Gente, isso aqui fica bom demais, demais a conta. Se você quiser, tipo, colocar maionese aqui dentro, ó. Menino, fica bom, fica um molho bem cremoso. E o frango fica suculento. Deixa eu lavar minha mão, que é melhor mexer com a mão. Pode mexer com a mão, assim, ó. O tempero pega mais. Aí, eu vou só refogar ali. Vocês vão ver como é que vai ficar gostoso. Já vou tirar aqui minhas verduras pra poder escorrer. Como eu preparo minha maionese? Olha só, fica bonito, né? As cores. Eu gosto de colocar maçã, mas minhas maçãs acabou. Vou colocar milho verde. Deixa eu só tirar essa água, essa conserva dele aqui. Você vai gostar demais. É muito bom. Aí venho aqui com o temperinho triturado. Se quiser colocar só cebola também pode, mas ó, aqui tem de tudo. Fica bem temperadinho. Uma pitadinha de sal pra ficar bem temperadinho. Eu coloco mais assim, porque sempre fica sem sal. Aí aqui chegou a hora da maionese. Eu uso essa daqui. Mas você pode usar que você já tem costume, tem que gosta, né? Meu sobrinho que ama também, viu, gente? É maionese. Quando estava aqui, eu e o mozinho fazia direto por causa deles. Eles gostam demais. As meninas minhas também gostam também. O tempero dessa maionese ficou sensacional, gente. Quer ver? Eu vou levar um pouquinho para o mozinho e vou dar um pouco Sofia aqui, ó. Sofia. Que? Experimenta. Ficou boa? Mais. Vou pegar uma colher limpa aqui pra me pegar. Tá, mozinho? Vou levar lá pra ele. Irmão Gladys, vem cá. Dizendo, mozinho, que a codorna já botou o primeiro ovinho lá na casa nova dela. Então prova que ela gostou. Olá. E ela tá lá em cima debaixo dela. Debaixo dela aí também. Uhum. Abre aí. Experimenta. Tá bom.
Tá bom, viu? Ficou bem temperadinho? Eu coloquei o sal uma vez só e já acertei o ponto certinho. Bom demais, né? Isso aqui com... Ah, já tem frango, né? Tô fazendo frango. Então pronto. Sabe o que faltou? Macarrão. Porque eu sei, ou quando tem frango, ou é macarrão ou é maionese. Mas tem a maionese, tá bom. É, já tá bom. Tá ótimo. Colocar o frango pra cozinhar aqui agora. E aqui o frango, tá vendo que eu deixei ele refogar bastante? Gente, tá um cheiro tão gostoso aqui. Ele só tá mais branco, né? Por causa do corante, que não tem mesmo. Aí, aqui eu já vou colocar água pra ele cozinhar logo. Deixei ele refogar bastante, até começou a grudar ali. Vou colocar água. Vou misturar e vou colocar pressão. Vou preparar meu feijão aqui agora. E antes de preparar, deixa eu mostrar pra vocês aqui o que eu vou usar pra me temperar pela primeira vez. Eu vou usar aqui esse Sazon. Ele é um Sazon tempero para feijão. Eu nunca usei. Eu não tenho costume, assim, de usar Sazon aqui em casa. Nem pra carne, nem pra nada, gente. Raramente eu uso, sabe? Só que o último vídeo do Família Rocinha Querida foi um vídeo de desafio. Onde eu e Sofia ficou com as cores marrom pra comprar no supermercado, tudo que era coisa marrom. E Dora e Mozinho ficou com as cores amarela. E isso com 50 reais. Então eu e Sofia tinha 50 reais pra gente comprar as coisas marrons. E o que que a gente encontrou? A gente encontrou Sazon. Eu encontrei esse molho aqui, ó. Barbecue, que eu também nunca usei, não sei como que é. Eu sei que é um molho pronto pra carnes, porque aqui tá escrito, mas nunca usei. E aí, gente, assim, o desafio era bem legal, sabe? A gente podia pegar qualquer coisa que estivesse naquela cor. E aí eu fui, peguei o Sazon e peguei esse molho, porque na hora que eu tava naquela sessão, eu avistei aquele marrom, falei assim, eu tenho que pegar, porque, tipo, vai que eu não acho outras coisas marrom, né? Acabando aí que ficou isso mesmo. E aí eu peguei esse molho, mas Sofia, não foi, Sofia? Oi. O que que você achou do desafio? Muito legal. Foi divertido, não foi? Foi. Foi muito bom, gente. Se você não assistiu, corre lá pra assistir, porque o vídeo tá bem legal. Vou até deixar aqui na descrição. E aí eu vou temperar meu feijão aqui agora, bora testar pra ver como é que é o sabor, né? Já coloquei aqui o meu pratão, olha, gente, que delícia. Bem simplesinho, mas isso aqui tá gostoso demais. Tá ou não tá, Sofia? Tá. Tá delícia? Demais. A maionese dele, ó. O arroz, o feijão. Por mim, arroz com frango e a maionese já bastava, gente. Porque eu amo demais isso aqui, ó. Olha quem chegou da escola. E aí, como é que tá o almoço? Muito bom. Tá bom? Dá a parte pra eles? Oi, gente. A parte senhor. E aí, mozinho? Boca cheia. Bom demais, hein? Top. Então, tá bom, gente. É tão bom quando a gente faz a comida e todo mundo aprova, né? Bom demais. Eu e Sofia já tá aqui, ó. Nosso posto primeiro, que é eles, né, Sofia? Eles ficam enrolando lá, né?